O semblante triste, o vazio no olhar. O choro vem de uma mulher que agora é viúva. Dona Giovana perdeu o marido há quase 3 meses e ainda está aprendendo a lidar com a saudade. Foram 5 anos de casamento, mais de convivência, mais de 20. Chegava aqui 6h30 da manhã, lavava o bar, fazia de tudo. Eu chegava aqui com as compras, ele já estava aqui com o bar aberto. Era assim, uma pessoa extraordinária. Em meio à dor, a revolta em saber que o principal suspeito do crime ainda está à solta. Não aconteceu nada. Não sei se decretaram a prisão, não sei se está na corregedoria. O processo está rolando, mas nada aconteceu. Não sei onde que ele está, não sei. Vamos relembrar o caso. Lailton Pereira, que era conhecido aqui na região como Seu Agrião, tinha 55 anos e morreu 10 dias após ser baleado no seu próprio bar que fica em Jacaraípe, na Serra. As câmeras registraram o momento que antecedeu a briga. O relógio marca 4h20 da tarde. Um homem de camisa branca e chapéu preto conversa com um funcionário do bar. Depois, parece que uma discussão começa entre os dois. Nesse momento, um outro homem chega de bermuda vermelha e camisa amarela e manda o senhor de camisa branca sair do local. É aí que a briga acontece. Eles entram em luta corporal até que seu Lailton chega. Ele é esse de bermuda clara e camisa amarela. Ele entra na briga tentando defender o amigo de bermuda vermelha, que é garçom do local. Podemos ouvir algumas ameaças. O funcionário consegue separar a briga e o homem de camisa branca sai. Podemos ouvir os funcionários falando que toda vez que esse senhor aparece, tem confusão no local. Não vem aqui não, toda vez que você vem aqui, você não... Segundos depois, o homem que estava sentado no bar corre e as pessoas ficam agitadas. E é quando podemos ouvir o primeiro disparo, junto com os gritos da esposa de seu Lailton. O suspeito, um policial militar da reserva, já chegou, segundo as testemunhas, alterado no local. Ele já chegou alterado aqui por causa de uma pinga que deixou ali, a outra mulher bebeu. A pinga dele, meu irmão falou, não, ele bebeu, não, eu vou colocar outro para você. Colocou outra para ele e ele pegou, jogou a bebida tudo no chão, como está nas imagens, jogou as máquinas de cartão de crédito tudo para o chão, né? E depois meu irmão, o garçom foi falar para ele poder não fazer tal coisa e ele pegou e deu um tapa na cara do garçom. Aí o meu irmão veio e falou para ele para não fazer tal coisa. E ele pegou e se atracou também com meu irmão se atracou com ele. Aí foi para lá e pegou a arma, atirou no garçom. Meu irmão vendo a situação do empregado sendo atirado, ele foi e entrou na frente. De acordo com informações de parentes, de funcionários, de clientes, de testemunhas que estavam exatamente aqui no bar, na hora em que tudo aconteceu, o homem que atirou é conhecido aqui na região. Ele é um policial militar aposentado. De acordo com a polícia, é o principal suspeito de ter cometido esse crime. Aqui, conversando com as pessoas, com as testemunhas, a gente descobriu que esse homem já teria arrumado confusão em outros estabelecimentos aqui de Jacaraípe. Os irmãos querem saber por que o principal suspeito de cometer o crime ainda está solto. Eu acho um absurdo até hoje esse cara não ser punido, gente. E sabe, porque tirar a vida de uma pessoa trabalhando, dentro do trabalho, eu acho o maior absurdo do mundo. Seu Lailton trabalhava aqui há 4 anos. Depois de ser baleado no abdômen, a própria esposa o levou para o hospital, onde ele ficou internado por 10 dias, não resistiu e morreu. A esposa chegou a ser chamada para depor, já que estava na hora da confusão e viu tudo. É testemunha, mas depois disso, não soube de mais nada. A família contratou um advogado que já encaminhou o caso para a corregedoria da polícia. Já está na corregedoria. Na verdade, eu acho que a polícia tem que fazer alguma coisa, entendeu? Eu não sei se a polícia fez diligência, eu não sei se a polícia está
estar fazendo alguma coisa, entendeu? Não sei. Por enquanto, resta lágrimas e muita saudade de quem amava o seu Lailton e nunca vai esquecer o coração bom e grande que esse homem tinha. Muita saudade, muita falta, porque o Cantinho do Agrião sem ele aqui é completamente diferente. A clientela, né, dos amigos dele, sente a maior falta dele aqui.